Glória a Deus, que o Deus Pai, o Deus Filho e o Deus Espírito Santo te abençoem nesse momento. Mais uma poderosa oração da meia-noite. Eu quero entregar uma palavra, um direcionamento e eu quero orar por você. Essa oração, como minhas ovelhas já sabem, são somente 7 minutos. 7 representa o número de Deus, não é verdade? Eu quero orar por você nessa madrugada, mas eu quero entregar uma palavra que o Espírito Santo colocou no meu coração para entregar para você, tanto quem é minha ovelha e quem está entrando aqui hoje pela primeira vez. No livro de Mateus, capítulo 6 e versículo 6, a palavra de Deus diz assim: Tu, porém, quando orares, entra no teu quarto, fecha a tua porta e orarás a teu Pai que está em secreto. E teu Pai que vê em secreto te recompensará. Sabe o que a Bíblia está falando aqui, ovelha querida? Você deve orar, né? Você está orando em secreto. E a Bíblia diz que o teu Pai te honrará. Quando Deus honra alguém, é impossível Deus abençoar alguém, aquela bênção, ela não ser pública. Ou seja, quando Deus abençoa alguém, todo mundo fica sabendo. Porque a bênção de Deus, ela não tem como você esconder aquilo que Deus faz na sua vida. O que é que a Bíblia está dizendo? Que Deus recompensa em público aquilo que você faz com Ele em secreto. É porque, ovelha querida, pessoas invejosas, elas acham que aquilo que você está conquistando ou aquilo que você irá conquistar, porque você vai conquistar, elas chamam de sorte, elas dão qualquer tipo de nome, menos elas não reconhecem, elas chamam de sorte, diz que alguém te ajudou, que você não merecia, menos reconhecer que você é uma pessoa merecedora e vencedora. Ninguém sabe aquilo que você faz com Deus em secreto. Muitos que te criticam, eles não sabem que nesse momento, meia-noite 2, você está aqui, você está buscando a Deus, você está buscando, você está clamando, você está fortalecendo a sua rotina espiritual. Quando eu li essa palavra, o Espírito Santo falou algo no meu coração: Deus honra em público aqueles que o buscam e que plantam as suas sementes no secreto. Porque eu sei que muitos aqui estão cansados, trabalharam o dia todo e o seu corpo agora nesse momento só pedia ou só pede para que você viesse a dormir. E você está aqui em secreto. A maioria de vocês, pelo horário, está no quarto. Pelo horário, a maioria está no quarto. E você está agora com teu Pai, que é Deus. E Ele está vendo o que você está fazendo em secreto. E pode ter certeza que Ele vai te honrar em público. E todos verão a glória de Deus na tua vida. Amém, ovelha querida? A Bíblia diz: aquilo que o homem plantar, o homem colherá. Cada oração que você faz, e quanto mais Deus observa o esforço que você faz para estar em cada oração, Ele vai te abençoar muito, porque é a lei da semeadura. Continue plantando e você vai colher. Amém? Eu quero que você escreva aqui embaixo seu primeiro nome e a frase: eu creio que o meu Pai me honrará. Eu creio que o meu Pai me honrará. Escreve aí, ovelha querida. Todos que estão aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Eu sou o Bispo Bruno Leonardo. E como eu digo sempre, aqui não é sobre religião, aqui é sobre Deus. E se você está aqui, é porque Ele tem um propósito na sua vida. A direção que eu te dou é que você se inscreva no canal, tá bom? Para que você possa receber as próximas orações. É gratuito, você não paga nada. Aí embaixo você verá a palavra inscrever-se em letras vermelhas. Consegue ver? Eu quero que você clique. Quando você clicar, ao lado vai aparecer o símbolo de um sininho. Logo depois vai aparecer a palavra todas. Então você clica. Clicar na palavra inscrever-se, clicar no símbolo do sininho e na palavra todas. Somente isso.
seja bem-vinda. Você está na maior corrente de oração do mundo. Eu tenho certeza que Deus ele vai te abençoar e vai te honrar, porque você é uma filha, um filho de Deus. Vamos orar? Eu vou colocar o fundo de oração para orar pela tua vida. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, nesse momento, momento que os ponteiros apontam para o céu, trazendo o tempo da madrugada, o período da madrugada, e a tua palavra diz que aqueles que te buscam de madrugada te encontram. Olha, meu Deus, a fé, o esforço dos teus filhos que estão aqui nesse momento te buscando. Muitos, meu Pai, cansados, o corpo pedindo cama, o corpo pedindo somente para dormir, mas eles estão aqui te buscando no secreto. Os que falam, os que julgam, não têm nem ideia do que é em secreto, de como eles te buscam, de como eles são apegados a ti. E eu creio que eles estão te buscando no secreto, mas o Senhor os honrará em público, porque o Senhor é Deus, o Senhor é fiel. Que cada oração, meu Pai, que os teus filhos estão fazendo em sua rotina espiritual, que o Senhor venha honrar, abençoar, entregar a vitória em nome do Senhor Jesus. Levante uma mão assim, diga assim: eu creio que o meu Pai irá me honrar em nome do Senhor Jesus. Feche os teus olhos, incline a sua cabeça e ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém. Diga glória a Deus. Amém, ovelha querida. Teu Pai, ele vai te honrar. Todos verão a glória de Deus na tua vida. Você crê? Antes de sair, eu peço que você clique em compartilhar. Deixe Deus te usar. Compartilhe essa oração para levantar a fé das pessoas que você conhece. Tá bom? Tá certo? Eu já te disse que te amo hoje. Falei 18 horas. Que Deus te abençoe. 5 da manhã nós voltamos. Um beijo. Te amo, ovelha querida.